Olá pessoal, seja bem-vindo, você está aqui no canal Céu. Bom, eu fiz a assinatura do HBO Max, né? Tinha algumas pessoas que estavam com dúvida de como fazer o passo a passo, então, para essas pessoas que estavam com dúvida, eu fiz a assinatura aqui, tá? Ainda não pude, né, dar uma navegada no aplicativo, porque eu estou fazendo algumas coisas aqui em casa, mas já está surgindo algumas dúvidas. Né, querendo saber como que faz para estar colocando o código, né, que aparece na televisão, como que faz para estar acessando. Então hoje a gente vai estar aprendendo aí, tá? Como você tá né, colocando esse serviço na sua Smart TV aí, tá? Como que vai fazer para estar ativando na sua Smart TV aí, tá bom? Então é só mesmo seguir o passo a passo aí. Bom, gente, o vídeo é isso. Eu espero poder ter ajudado de certa forma e a gente se vê nesse mesmo canal em uma outra super dica. Até a próxima!